Uma das maiores emoções que eu vivi com o filme, eu não sabia que a gente tinha muito sucesso na Argentina e Paraguai. As pessoas falavam, Zé, vocês fazem muito sucesso, cara, vocês têm que fazer show lá. Eu achava que era conversa fiada. O show nós fizemos em Posadas, na Argentina, na divisa da Argentina com o Paraguai. De um lado é Posadas, do outro lado é Encarnação. Tinha 150 mil pessoas no show, e no meio das 150 mil pessoas tinha uma faixa escrito assim em cima. Gracias a Helena e Dom Francisco por 2 hijos de Francisco. Era eles agradecendo meu pai e minha mãe, os argentinos. Aí eu canto no dia que saí de casa, a capela, e a multidão canta a música inteira. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá. Mas ela sabe que é